Pop. Olha, gente, que legal. Uhum. Ô, gente, olha aqui. O Grid Stars mais Edmund. O Grid Stars mais Edmund. Fim de toys de montar. Tem um pouquinho daqui também. E também dá pra pintar mais o cabelo dela, porque não tá amarrado. Verdade. E tem um cabelão, né, Lívia? Ela fala. Ela fala? Ela fala o quê? Eita, ela fala mesmo. De novo, Lívia. Oi, gente, olha aqui. Isso aqui é de massinha. Tem essas flores aqui. Essa cestinha. Tem tanta coisa de massinha. E também tem essas coisas aqui. E tem esteira ali, ó. Gente, Ó, o forninho. Tá. Tá vendo? Comidinha, né, Lívia? é, e Tudo também muito tem, fofo. e também tem aqui A penteadeira, né? a penteadeira. Olha aqui. Verdade. Vocês gostam de Barbie? Como essa? Então deixa aqui nos comentários, senão eu não vou poder saber. Então vem comigo ver mais coisas. Olha tanta Barbie, Lívia. Vamos ver. Aqui é tudo Barbie, né, Lívia? Olha, a casa da Barbie. Ah, é a casa da Barbie. Top, hein, Lívia? Natasha teve isso aí. Teve, né? Muito legal, né, Lívia? Vamos ver mais coisas. Vamos procurar fim de toys? Vestido aqui. Tem até... Olha, tem até a patrulha canina. Olha de novo. Aonde tá? Ei! É que o Miguel é craque em tirar múmia, né, Miguel? E já. Vamos ver se a Lívia vai acertar. Qual foi que saiu? Não, é um barco. Aqui, Mas ó. Já tá desfeito já. E de slime. Olha que tem aqui. Isso aqui é o quê? Isso aqui é um pano Pra sair slime? que vai pra lá. É pra sair slime, que saiu a slime aqui, gigante. E você tá pisando na slime também. Caiu. Olha lá, o Miguel rodou e vai sair o qual? A maçã. Não. A maçã voltou. Cadê a maçã, Miguel? Ah, tá fácil. Aqui, ó. Ih, tá. Olha o fim de toy da Lívia. Aperta, Lívia. Tá escrito unicórnio. Star unicórnio. Ah, tá escrito. Aham. Olha que lindo. Ele é bem coloridinho, né, Lívia? É o Popt, né, Lívia? Achamos o Popt? Achamos. Olha aqui, ó. Tem até pra celular, né, Lívia? Vamos lá. Corre, Lívia. Esse aí é pra celular, né, Lívia? Popt para celular. Eu quero mexer nele. Eu quero ele pra mim. Então vamos comprar? Vamos. Lívia, não dá. Não é pro seu celular. Por quê?
Não cabe no seu. Ah. É.